finding thing. Still Ian Poland making it happen, making Team Liquid be that semi-finalist. Refresh, as good as he's been, as much as he's given us. This is a Team Liquid victory, teed up. He's on for a third. Napfly dead as well. Refresh, how are you making this happen? Grim, the pit hero, the guy who's dug deep throughout this entire series to save that A-bomb site, has now got to come in clutch at B. Refresh on for the ace in a 1-on-5 clutch. He's looking to keep his legacy in check. This never should have happened. It should have never been this close. Grim, his heart's racing, his heart's beating, but Refresh can't find him. It's a guessing game. Stick on the bomb. Grim doesn't swing. He thinks it's a fake. Refresh with all five, and we're going to overtime. Vou te ensinar da maneira mais rápida da vida como você nunca tomar o scan mais famoso do CS, que é o scan API. Você vai entrar nesse site aqui, e aqui vai estar a sua chave API. Ela tem que estar em branca ou tem que ter o nome de domínio que você fez. Se não, você reseta ela e você muda a sua senha. Não esqueça de modificar a sua senha, senão não vai adiantar nada o processo. Ok? Valeu! Quer comprar ou vender as suas skins por um preço justo? Recomendo você entrar nos nossos grupos gratuitos do Telegram e do Facebook. Valeu, um abraço do bruxo! VP, dilapidated, James, motivated to come up clutch with four of his own. Surely not. James to save VP, looking for it is Acor. And James pulls off the 1v5. Oh, twisting pistol rounds. It's so dirty. It's so wrong. Zywu trying to do what he can, and he's at least got it down to the 1v3. Now, outglocking those USPs, that's one thing, but winning this round would be a whole other ball game. The bomb dropped up at Cat. That's going to cause a world of problems for Zywu. Clear. He's got to go and reclaim this bomb and fight every step of the way. There's that first peek. Twists in the crosshair. Now down to the 1v2. You can feel this getting out of hand if you're FaZe. And you don't want to give Zywu many more chances. Given the respect for now, still occasionally fighting from CT. 40 seconds and Zywu is still paranoid about a long flank that is not coming. Instead, now making the cross happen. He's got to get this bomb that's dropped up on elbow and waiting patiently on the short angle is Cold Zera. But now it's down to him in the 1v1. Zywu trying to win this round in a 1v5. Cold Zera doesn't want to mess this up, doesn't want to give him it. And there's Zywu with the ace. If it spreads, he's in trouble. He peeks into it, does get the kill on Perfecto. A lot more damage. Jake has with a big double. That is huge. And they're going to go pick up the bomb, but still, he did everything and then some. Yeah, that's everything he needed to do right there. And, you know, talk about coming alive when his team needed it most. Electronic, oh, there it is. Double headshots, and it's the clutch. Electronic. If it is taken away, they don't have a kid to work with. They need to make this fast. There's a couple of quick kills coming through. Yuri and Art find Barton and Taco, and both Phelps and Doom are stacked up in the box. Information is there. Art through the smoke drops Phelps. This should be it. Doom, the last one standing. 48 HP. He's standing on his head, and he gets it done. Faked it out the first time, trying to avoid spam from short. Holly gets spammed through, and now Alien knows where to shoot. Shiro, keep this clean, keep it mean, and he's looking at 4:15. It's one more, Shiro. Oh! That's away! E ele vem de garfo e faca, hein? Garfo. Toma. Garfo. Ó, esquivou. Esquivou, pulou, esquiva falcão, pegou a última pegou. E vai de faca. Será que ele vai querer, ó, pegar um vacilando, ó. Pegou. E agora ele vai sonhar? Lógico que ele vai sonhar, ó. Lógico que ele vai sonhar, pô. Aqui ele tem até smoke, hein? Ó o taquinho, mano. Ó, esse pico covarde, olha. Que isso hoje, olha que beleza, hein? DSM, olha lá, vamos lá, olha lá. To get to a third map, I just think it's everything you could possibly want here. Vice. I don't know, the bell is ringing, might be the train bell, but certainly ringing for Astralis right here. One versus four, and he's gonna get a headshot. Oh, what? No way! Vai, o Nexa leva o perfecto, Nico chega forte aí por trás do foguete. Tem o single, single,
legal? Simple. Durante muito tempo tive raiva do que via na internet. Fiquei feliz de conhecer a tribo, pois aprendi a conviver em paz e agradeço pelos ensinamentos. Tamo junto. DMJ. Olha o Simple, senhoras e senhores. O Duran tentou ontem fazer história, talvez o Simple venha hoje salve, pra fazer bolas, história. Lá aviso Gal que é 7 meses. Meu Deus! Aqui. 3, meu X. Deus, cara, que isso, Simple? Meu Deus do céu, ele veio fazer história. That's the orb that kills the guy CT. Oh, oh my god, he's knifed him and he's gotten away with the orb. I'm starting to get nervous. There's no way. Kaden, you can't win Pro League like this. You can't win Pro League like this. No way. Saw him. Gets the info. He just has to hit this shot and he's done it for Heroic. The leader calling well above his years, clearing. Oh, no! You're an animal! Heroic have done it and I just can't believe it! 40%. Zayu vem aqui pelo metal, ele abre, não encontra ninguém, tá sozinho contra os dois oponentes, ele joga uma flashbang, vai pra dentro do bomb, busca o. Que isso, Zayu? Acerta o primeiro tiro sem mira por ali, abertura feita. Tá preso no bomb site, vem mais uma flashbang, Zayu faz a vira. Que absurdo! Que isso, Zayu? Que isso, Zayu? Ué. Meu amigo. Fortes emoções, tá aí, hein? Cara, olha. E tá lá, ó. Nico, se ele quer esse título, se ele quer trazer a G2 para o jogo e para o mapa, é agora, velho. Se ele quer trazer, é agora. 1x2, a C4 tá em posse aí do CT, mas existe um mundo, né? Existe um mundo que ele tem. Consegue a kill. Nico, tá lá, cara. Meu amigo... Como pode isso, velho? Como pode, meu amigo? É um X1, é um X1! Bora, linguiçudo! Você sabe! Não perde. Ele sabe de onde tá vindo. Acabou! Que beleza! Agora tá Cerato. Contra 4 jogadores. Ele vai tentar, vai indo pra cima, ele já tem a informação do plant. Ele tá no bomb certo. Cerato, enquanto o jogador, leva o primeiro. Tá pelo cimento ainda o jogador da equipe do extremo. Pode ser a posição interessante, tem ainda pela rampa. Olha o que vai fazendo com a Cerato. Tem defuse kit, tem ainda uma HE. Que vai tentar jogando pela rampa. Vai dando a cana, recupera, tenta procurar nas costas. Vai tentar o fake, dá aquele cliquezinho, encontra o Oak. E Cacerato vai tentar indo ninja. Vai direto, procura os jogadores, vai na faca do Berserk, acaba não encontrando. Olha o que faz o Cacerato, é ponto da fúria! Cacerato no ninja defuse! 10 pra fúria, Reiko! Tem que rir mesmo, o Arch tá rindo demais. Beleza, Colt! Presente, hein? Ai, box. Ai, nossa, HE deu sorte, hein? Deu sorte. Fallen. Presente, professor. Fallen. Olha. Agora foi o na fly que foi pra cima. Meu Deus. Que? Presente, professor. Fala dele, cara. Olha isso. É Yuri. É Cacerato. É só o Yuri. Yuri. Calma. É Yuri. Yuri. Yuri, meu Deus, que isso, Yuri? Vambora, meu amigo! Resolvido
problema do cheiro, galera. Meu amigo! Pessoas às 10 da manhã, a fúria passou. É, estamos em 2021 e você ainda é ruim no CS. Essa é a última chance de garantir o Guia Global, o melhor treinamento de CSGO. E eu sei que você está cansado de ficar na mochila, porque já estamos em 2021. Então, chegou a hora de evoluir de verdade. Então não perde tempo e garanta o curso com aulas do Phelps. Aproveita, porque mês que vem o preço vai subir. Corre, que essa é a última chance. Link na descrição.